Existem 4 principais objetivos de qualquer tratamento com paciente que tenha dor ou disfunção temporomandibular. O primeiro objetivo deles é a redução da dor. O segundo objetivo, reduzir a sobrecarga adversa. O terceiro objetivo é restaurar a função desse paciente. E o quarto objetivo, retomar as atividades normais. E é seguindo esse passo ou essa esteira de tratamento baseado nesses 4 objetivos que a gente deve focar no nosso tratamento. Assim, focando em reduzir todas essas etapas e estabelecer todas essas etapas para que ao final o paciente tenha qualidade de vida e ele esteja novamente apto a conviver em sociedade com a resolução do seu problema de dor e disfunção temporomandibular.